Galáxia, todos bem-vindos aos palpites deste sábado, dia 30. Você aí que gosta de futebol, também deixa aí seus comentários com seus palpites de hoje. Sem mais delongas, vamos conferir os palpites deste sábado, dia 30. Confira para os primeiros palpites deste sábado, com Bolangana e Mila, o jogo acima de 1,5, um resultado exato 2-2 ou 2-1 para o Bolangana, o jogo ambas marcam. Vamos para o próximo palpite de hoje, confira. Também teremos o jogo entre Valência e Auxi, o jogo também acima de 1,5, um resultado exato 2-0 ou 1-1 também pode dar, ambas marcam no jogo entre Valência e Auxi. Confira o próximo. Também teremos Real Madrid e Levante, também acima de 1,5 ou um resultado exato de 3-0 para o Real Madrid ou um resultado de 2-1 com ambas marcas. Vamos para o próximo. Também teremos Palmeiras e Santos. O jogo também ambas marcam. Pode dar um resultado exato 2-2. Então, vamos para o próximo. Também teremos o jogo entre Bahia e Hoffenheim. O jogo acima de 1,5, 4-1 ou 2-1 para o Bahia. Então, o jogo também pode dar, ambas marcam. Então, esse é o jogo de hoje. Você quer receber todos os dias esse conteúdo? Comenta aí, deixa aí seu comentário. E também se inscreva e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder nenhuma das notificações. E também seja membro aí no meu canal. Me segue lá no Instagram, Juninho Divulgações Oficial. Sejam muito bem-vindos e até a próxima.